Vocês começando mais um vídeo aqui para o canal. Comigo está tudo bem e eu espero com você aí do outro lado da telinha também. E pessoal, para quem está chegando aqui é novo no canal, eu sou a Carol aqui do Criando Afetos, sou esposa do Jefferson, mãe da Maria Eduarda, da Valentina e do Joaquim. E seja muito bem-vindo, tá pessoal? Bastante gente nova chegando por aqui. Seja bem-vindo, tá? A todos vocês. É com muito carinho que eu recebo cada um de vocês aqui no meu cantinho. E, pessoal, vocês já viram aí que eu já comecei o vídeo, né? Fui adiantando bastante aqui em casa. Coloquei roupa para lavar. A minha roupa já acabou de bater, eu vou estender agora. E coloquei meu banheiro de molho, né? Meu banheiro tava muito sujo, gente, muito. Tava precisando dar uma faxina geral, esfregar tudo de cima e embaixo, então eu peguei para fazer isso hoje. E vocês já viram aí no título do vídeo que o vídeo de hoje é faxina pesada por aqui. Gente, eu fiquei 2 semanas sem dar aquela faxina pesada aqui em casa. Às vezes a gente fica meio desanimado, isso é normal, é da vida, né, gente? Eu acho que toda dona de casa fica um pouco desanimada para estar fazendo as coisas. A gente trabalha, a gente que fica em casa, a gente trabalha muito o dia inteiro, a nossa correria é muito grande. E às vezes você vai só tapeando, né? E foi o que eu fiz por aqui. Eu fui só tapeando essas 2 semanas que eu não dei aquela faxina pesada, que eu não paro, gente. Minha correria aqui é grande, assim como é na casa de vocês aí do outro lado também, né? Eu entendo que a correria da dona de casa é muito grande, gente, para todas nós. Não é só para mim, é para todas nós, né? A gente corre o dia inteiro. Mas chega um ponto, gente, que você já olha para as coisas e já fala assim, não, pelo amor de Deus, eu preciso limpar essa casa. Não tem para onde correr. Thank you.
Pessoal, dei uma paradinha aqui, chega, tô suada. Fui lá na frente correndo pra comprar um pão. Comprar um pãozinho doce, pão salgado, pra as crianças tomar café hoje de tarde e amanhã de manhã. E aí eu dei uma paradinha. Graças a Deus, gente, o padeiro tá passando aqui na porta de novo. Oi, pessoal, vamos embora comigo para o segundo dia de faxina por aqui. Gente, o negócio aqui tá feio, hein? Mas vai ficar bom. E no final desse vídeo eu vou mostrar para vocês como é que ficou a organização aqui da minha casa. Como que ficou a faxina, né? Eu falei no começo do vídeo que foi 2 semanas que eu não faxinava, eu tava só tapeando. E ontem, como ficou muito tarde, não deu mais para gravar, porque dentro de casa fica muito escuro, né? E eu deixei para continuar esse vídeo hoje. Então, gente, segundo dia de faxina por aqui, eu tô na metade ainda, tem muita coisa para fazer. Agora eu vou adiantar esse vídeo, vou colocar uma musiquinha e vocês me acompanhem aí, tá bom? Pessoal, olha só a quantidade de sujeira que saiu. Eu tô acabando aqui de juntar, ó. Olha a quantidade de sujeira, gente. Aqui em casa dá muita poeira, sabe? Aí eu arrastei o sofá, ó. Arrastei tudo, os móveis tá tudo fora do lugar. Arrastei o sofá pra poder limpar atrás. E agora eu vou começar a passar pano. Vou juntar esse lixo. A gente acha que não tá sujo, mas quando vai tirar os móveis, arrastar tudo, olha. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Pessoal, consegui aqui varrer, né, a sala toda. Limpei ali aquele vidro, que tava muito sujo. E agora eu vou passar pano aqui no chão. Mas, gente, antes de passar pano aqui no chão, deixa eu mostrar um negócio aqui pra vocês. Esse desinfetante aqui que eu comprei. Gente, pensa num desinfetante cheiroso. Vocês aí do outro lado, vocês já usaram esse desinfetante? Isso aqui é muito bom, gente. Eu nunca tinha usado essa marca aqui do Ajax, nunca usei nada dessa marca, sabe? Aquela mania que eu tenho de usar as coisas que eu já tô acostumada, né? Fico com medo de usar coisas novas, mas, gente, pensa num desinfetantezinho bom.
Foi baratinho, foi 4 e pouco esse desinfetante. E eu, nossa, não me arrependi, porque muito bom, pessoal, muito bom mesmo. Se você não usou ainda, compra aí do outro lado. Não é propaganda não, tá, povo? Coisa boa, a gente tem que dividir e partilhar com os amigos. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Pessoal, vou mostrar para vocês aí a faxina finalizada. É, graças a Deus, consegui terminar. Gente, realmente, eu fiquei 2 dias aqui faxinando a minha casa, porque tava muito bagunçada, muito.
Eu fiquei 2 semanas só tapeando, como eu falei no começo do vídeo, né? E agora eu tive que pegar para dar uma boa limpeza, porque já estava me incomodando bastante. Eu precisava fazer isso, né? Mas o desânimo tava me consumindo, pessoal. Eu tava bem desanimada até para limpar a minha casa. E hoje, graças a Deus, eu consegui aí terminar, né? Da faxina aqui. Para quem me conhece, tá acompanhando aí o canal, sabe, né, que eu divido o quarto aqui com meu filho, Joaquim. E é isso aí, eu vou mostrando para vocês, cômodo por cômodo. Pessoal, eu não consegui mostrar tudo o que eu fiz aqui de faxina, botei plantinha aqui. Não consegui mostrar tudo, porque senão ia ficar um vídeo muito longo, que foi meu corredor. Gente, ó, deixa eu falar aqui rapidinho. Eu tinha essas molduras aqui, elas eram bege. Aí eu pintei de preto e já tá guardada há muito tempo no meu guarda-roupa. Já tá guardada há bastante tempo, porque eu queria colocar aqui, atrás, né? Eu queria colocar uma figura. E aí eu fui deixando pra lá, fui deixando, desanimei. Aí eu falei assim, não, gente, eu tenho que usar, né? E aí eu quis usar assim mesmo, sem moldura. Me contem aí se vocês gostaram desse quadrinho assim. Eu gostei, eu achei que ficou diferente. E aqui, deixa eu mostrar logo o banheiro. Banheiro também, o meu banheiro é muito difícil de gravar quando eu tô lavando. Porque ele é muito pequeno. Ele é tão pequenininho, ó, que ele bate aqui no vaso, tá vendo? A porta dele não vai até o canto. Esse banheiro foi feito no improviso pra gente entrar, né, pra dentro da nossa casa. Mas, ó, tá limpinho. Vou virar pra cá. Aqui é minha cozinha. Vocês já conhecem, né? A maioria aí já conhece minha casa. Não vou mostrar tão detalhado, não. Mas como tem pessoas novas chegando, espero que vocês gostem do meu cantinho. Meu cantinho é super simples, gente. Bem simples mesmo. Mas eu gosto muito da minha casa, né? Minha casa foi uma conquista muito grande pra nós. E aos pouquinhos a gente vai terminando ela, vai deixando do nosso jeitinho. Ah, pessoal, deixa eu falar, troquei tudo de lugar. Vocês devem ter percebido aí, quem me acompanha há mais tempo. Troquei tudo de lugar, tudo. Vocês sabem aí que eu tenho faniquito mesmo de ficar trocando as coisas de lugar, não tem jeito. Aqui só tem louça pra guardar. Ali tem uma carninha que descongelou. Eu vou temperar pra janta. Aí coloquei um arranjinho aqui também, ó. Eu gosto quando eu limpo a casa. Eu gosto. Aí eu fui lá pegar na minha mãe, cheia de vergonha. Falei, mãe, me dá uma flor aí, mãe, pra me botar lá na minha casa. Ela pode pegar, minha filha. Pega quanto que você quiser. Aí a gente aproveita, né? Aí aqui, gente, eu tô doida pra lavar. Eu só joguei uma água. Isso aqui eu acabei de jogar água no chão agora. Pra me varrer, né? Pra não levantar muito poeira. E vir poeira aqui pra dentro de casa. Que aqui já tá tudo limpinho. Mas a roupa eu não vou tirar no vídeo. Não vou dobrar agora com vocês. Porque... senão esse vídeo vai ficar muito grande. Deixa eu dar uma espirradinha aqui na cozinha. Vou espirrar aqui na cortina. Gente, isso aqui é muito cheiroso. Muito cheiroso, muito. Comprei na revista da Avon. Deixa eu mostrar a sala. Troquei tudo de lugar. Tudinho. Ó. Coloquei aqui as mesinhas aqui, né? Aí, ó. Vou mostrar de longe. Ali tem um bebê, gente, vendo desenho. Ali, ó, só dá pra ver os pezinhos dele, gente, ó. Oiê! Oi! Aí ele tá ali assistindo desenho, comendo biscoito. Aí já troquei tudo de lugar.
Passei pra cá, ó. Passei esse negócio pra cá. Tentei dividir, né? De lá pra cá, assim. Aí, botei aquele negócio ali. Ali, coloquei todos os porta-retrato. Ali tem o ventilador. Tá usando pro neném. Molhei minha plantinha aí. Minha filha molhou pra mim no começo do vídeo. Mostrei pra vocês. Oi. Manda um beijo pras meninas aqui, manda. Fala beijo, meninas. Abraço, meninos. Isso aí. Coloquei minha peperoni aqui. Essa aqui eu não sei o nome. Outra coisa que eu fiz, coloquei aquele arranjinho ali que foi o que fiz. Isso aqui eu lavei, gente. Deixa eu abaixar o celular, que ali já dá pra ver a casa da minha vizinha. Essa plantinha que minha filha também molhou pra mim. Aí, ó. Se acaba de arrumar, daqui a pouco tá assim mesmo. Mas fazer o quê, né? É casa vivida, né, gente? Não adianta aquelas casas que ficam arrumadas de... Epa! E aí, pessoal, como eu tava falando, né? Casa que não tem bagunça não é casa vivida, né? Casa vivida é casa com baguncinha de criança. E a gente, no outro dia, a gente arruma tudo de novo. E é assim mesmo, graças a Deus, a gente tem uma família para partilhar, sabe? As coisas da nossa vida, partilhar momentos na nossa casa. Então, é isso aí, eu não me importo, não. Sabe, eu não gosto de bagunça ao extremo. Aí eu falo com eles, opa, vamos diminuir aí na bagunça. Mas até que minhas crianças não são tão bagunceiras assim, não. Então, pessoal, eu mostrei aí como é que foi, né, a minha correria aqui. Depois de 2 semanas, eu peguei minha casa para dar uma boa limpeza. Graças a Deus, consegui aí finalizar a limpeza da casa, mas eu ainda tenho outras coisas para fazer. Tem um quintal também para limpar, que vai ficar para outra hora, não vai ser hoje, né? E espero muito que vocês tenham gostado de passar aí esses 2 dias comigo. Foi bem corrido, mas, gente, eu tava precisando fazer isso. Graças a Deus eu consegui, graças a Deus, né? Toda vez que eu termino de dar faxina na minha casa, eu também agradeço a Deus, porque ele me deu força e saúde para mim poder estar fazendo, né, gente? É muito difícil. Já pensou em cima de uma cama, sem poder cuidar da sua casa? Deus me livre, seria desesperador para mim. E aí eu joguei o desânimo pra lá, joguei pra bem longe de mim, falei, vou pegar. E vou finalizar esse vídeo assim mesmo, suada. Espero que vocês me entendam e não fiquem brabos aí comigo não, tá, pessoal? A gente fica com vergonha, mas é a casa, é a vida da gente assim mesmo, né? Tô descabelada, tô suada, mas vambora. Bom, pessoal, agora eu vou finalizar o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no nosso canal, compartilha e deixe um comentário bem bacana aí que eu vou estar te respondendo com todo carinho. E quando você terminar aqui de assistir o meu vídeo, eu vou te convidar para ir lá na descrição do meu vídeo. Eu vou deixar o arroba aqui das minhas amigas. Espero muito que vocês gostem delas, né? Vai lá conhecer o cantinho delas. Elas têm conteúdos muito bacanas, gente. Conteúdos de passeios, passeios para lugares maravilhosos, vlogs aí de viagem, bastante coisa bacana para vocês estarem lá e conhecer o cantinho delas, tá? E não se esqueça de falar que veio pela Carol aqui do Criando Afetos, tá bom, pessoal? Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!